Aí ele começou a se virar contra mim e me bater. E já faz anos já que ele me agride, mas agora sim, agora ele foi pior. Aí ele disse, ó, mãe, por isso que eu chamei ligeiro. Ele disse, mãe, mãe, vou te matar, vou te jogar fora. Pegou o facão, pegou o machado, tudo, né, que eu tava aqui, né. Foi horrível, eu chamei eles aqui rapidinho. E eles me salvaram. O eles, a quem a dona Nancy se refere, são os policiais do 9º Batalhão da Polícia Militar, que atualmente atendem a 45 mulheres vítimas dos mais diferentes tipos de violência. Nancy é uma dessas vítimas. Ela sofreu agressão de um de seus 7 filhos. Hoje, ela vive sob medidas protetivas de urgência. As medidas proíbem judicialmente o agressor de se aproximar da vítima. Elas têm a duração de 4 a 6 meses, mas podem ser renovadas pelo juiz. E quem verifica o cumprimento dessas medidas é a Patrulha Maria da Penha. A Patrulha Maria da Penha é um programa da Brigada Militar que garante há 10 anos um atendimento especial às vítimas de violência contra a mulher do Rio Grande do Sul. As equipes visitam as vítimas pelo menos uma vez a cada uma ou duas semanas. Elas avaliam a situação e passam orientações. O contato frequente cria intimidade e dá segurança. Mas, olha, eu agradeço vocês por tudo que vocês fizeram. Agradeço muito, muito de coração. Sou grata por tudo que vocês fazem pela gente. Vocês valorizam muito, muito. Eles dão a vida, como todos, né? Dão a vida deles, né? Pela gente, né? Então, nós temos que valorizar. E essa relação não é construída por acaso. Os policiais da Patrulha Maria da Penha recebem treinamento especial da Brigada. Desde sua criação até o último mês de maio, o curso já formou 2.191 patrulheiros. Eu me sinto privilegiada em poder ajudar. Só o fato de tu ouvi-las, né? Às vezes elas só querem que tu escute elas. Só isso. Nada mais. Tu tá ali, tu tá parado. Um abraço que tu dê nelas, que tu ofereça pra elas, já é grande coisa. Tem umas que nem é tanto a vulnerabilidade, é mais a carência. De ter alguém para conversar, de ter alguém para explanar o que aconteceu realmente, né, durante o fato. O que ela tem, umas que tem medo do que pode vir a acontecer. E tudo ali para ouvi-las. A patrulha opera em 114 municípios do Rio Grande do Sul. No ano de 2022, entre os meses de janeiro a maio, ela já realizou 24.385 visitas e ajudou nas prisões de 52 agressores por descumprimento das medidas protetivas. É comum de ter descumprimento das medidas protetivas por parte do agressor ou não? Sim, geralmente, a maioria das vezes, no início eles descumprem, né? Então a patrulha imediatamente ela age no enviando uma certidão de vulnerabilidade, né? Situação de risco. Faz o acesso direto ao judiciário, manda um e-mail, né? E o juiz analisa e defere, 48 horas já defere a prisão do agressor. É uma rede de apoio, né? A gente está ali para apoiar e ajudar ela até o fim da medida dela. A senhora pensa em renovar as medidas? Ai, filho, pelo que eu conheço ele, meu marido, sim. Sim, filho, eu acho que precisa, sim. E eu acho que eu tenho que renovar. Pela minha vida, sabia? Eu não posso acontecer nada com o meu pai das minhas filhas. Eu tenho meus netos, eu tenho minhas filhas, eu tenho muitos sonhos ainda.